Este vídeo é um oferecimento de Audio-Técnica, os melhores equipamentos profissionais de áudio, e Emania Foto e Vídeo, tudo o que você precisa para suas produções audiovisuais. Seja bem-vindo ao Brainstorm Tutoriais. Eu sou o Matheus Ferreira e este é o quadro de produtor para produtor. Hoje eu trago para vocês o review da lente Canon EF 50mm f1.8-2, a famosa cinquentinha, aquela mesmo que a gente abriu no último vídeo aqui do nosso quadro, e que se você quiser assistir, é só clicar no quadradinho ao meu lado. Curtiu a rima, né? Fala sério. Sem mais enrolação, bora conferir como que é essa lente mais de perto. A Canon 50mm f1.8-2 é a lente mais simples e uma das mais baratas de toda a linha de lentes da Canon. Mas não se deixe enganar, ela é capaz de entregar fotos e vídeos com altíssima qualidade, por conta da sua construção óptica. Algumas especificações técnicas da nossa cinquentinha. Essa é uma lente do tipo prime, ou seja, sem zoom. Portanto, o que você vai ter na sua lente é apenas o anel de foco manual. Ela é uma lente recomendada para DSLRs com sensor full frame, como a 5D ou a 6D. Isso é indicado por essa bolinha vermelha no corpo da lente. Mas você pode usar na sua DSLR com crop, como a T3i, T4i, 60D, 70D, etc. Só que aí, nós teremos uma nova distância focal. No caso da T3i, por exemplo, a distância focal deixa de ser de 50mm e vai para 86mm por causa do fator de crop. Ou seja, nesse caso nós teremos um pouco de zoom a mais. Eu vou fazer um vídeo explicando todo esse negócio de fator de crop e tudo mais, em breve, aqui no nosso quadro. Essa é a famosa lente que consegue aquele efeito super bacana de desfocado no fundo, o chamado bokeh. Isso se deve à sua abertura do diafragma de 1.8, ou seja, é uma lente com uma grande abertura. E essa abertura gigantesca permite criar uma grande profundidade de campo, favorecendo o assunto que estiver em foco e deixando o fundo mais suave. Você já deve até ter ouvido falar das concorrentes dessa lente, que são a 50mm 1.4 e a 50mm 1.2. No caso, a diferença principal entre essas lentes e a cinquentinha que a gente tem aqui é a abertura. Quanto maior a abertura do diafragma, mais luz passa pela lente, e aí nós teremos uma maior profundidade de campo. E essa grande abertura faz com que a nossa cinquentinha seja uma lente muito clara, permitindo que a gente a use em condições de baixa luminosidade ou de clima não favorável, e ainda assim obter um bom resultado. No caso que vocês estão vendo aí, a gente foi filmar e fotografar na chuva. O tempo estava todo fechado e a luminosidade estava bem baixa. Mesmo assim, conseguimos usar a nossa câmera com um ISO 100 e ainda uma grande velocidade no obturador. Ainda falando sobre essa questão de abertura, não é muito interessante você utilizar essa lente em abertura máxima. Quando nós usamos a lente em abertura 1.8, ocorre o chamado blurring, que no caso é quando a luz invade alguns locais com alto contraste, como vocês podem perceber nessas imagens. Então, o que eu recomendo é que você a use sempre em valores como 2.0, 2.2 e 2.4, não na sua abertura máxima. Você pode trabalhar com essa lente nas posições de foco manual ou foco automático. Quando nós usamos a lente em grandes aberturas e com foco manual, é necessário ter um olhar bastante preciso sobre o que você estiver filmando ou fotografando, porque a grande profundidade de campo proporcionada por essa lente faz com que os objetos saiam de foco com bastante facilidade se você não tiver os olhos bem treinados e as mãos bem firmes. Já o sistema de foco automático da lente é bastante rápido e indicado, obviamente, para a fotografia. O autofoco não é muito silencioso, mas por ser rápido, o torna ideal para fotografar na rua, fazer o famoso street shooting. A precisão do seu foco automático vai depender exclusivamente da quantidade de pontos de foco da sua câmera. A T3i, por exemplo, tem 9 pontos de foco. Tem câmeras aí que chegam a mais de 50 pontos de foco aí, mas não vem ao caso no momento. Essa lente, por não ter zoom, ela também não tem estabilizador embutido.
Portanto, as trepidações vão ser mais visíveis durante as filmagens que você fizer sem nenhum tipo de estabilização com essa sua lente 50mm. Mas nada que um Warp Stabilizer do After Effects não resolva. A 50mm f1.82 é muito boa para aprender alguns conceitos básicos de fotografia. Primeiro motivo é que você não tem zoom, então você precisa se movimentar mais para pensar no enquadramento e na composição fotográfica da sua imagem. Também por ela ter uma grande abertura, isso permite que você brinque bastante com as questões da velocidade do obturador e a velocidade do ISO, fazendo com que você perceba bastante as consequências aí de mudar os valores do ISO e do obturador na sua câmera. Nessa lente, se você quiser, você pode utilizar filtros de 52mm. Eu particularmente não recomendo, porque quando você colocar os filtros ali na entrada da sua lente, eles vão acabar girando junto com o seu foco. Então, se por exemplo você utilizar um filtro polarizador, no momento que você for mudar o foco, você vai perder toda a polarização do seu filtro. Mas acima de tudo, a 50mm é uma lente muito divertida de se utilizar tanto para filmar quanto para fotografar, porque ela tem, acima de tudo, uma imagem bonita, tem também as características que só uma lente prime pode oferecer. Então tá aí, eu deixo a minha recomendação como uma lente que não pode faltar no seu setup. Se você faz filmagens, se você fotografa, eu indico muito a lente 50mm. E esse foi o review da nossa lente Canon EF 50mm f1.82. Se você ainda tem qualquer dúvida sobre essa lente, você pode conferir o nosso artigo lá no site brainstormtutoriais.com. O link tá aí na descrição. E também, se você quiser, é só comentar aí embaixo que eu vou tentar te ajudar, beleza? E se você gostou desse review, não se esqueça de deixar o seu like e adicionar esse vídeo aos seus favoritos também. Para mais vídeos como esse aqui, acesse o nosso site www.brainstormtutoriais.com. E também não se esqueça de se inscrever no nosso canal clicando no botão inscrever-se aí embaixo. Eu vou ficando por aqui e aguardo vocês nos próximos vídeos do canal. Um forte abraço a todos e até mais!